O livro realmente foi uma coisa, uma experiência linda. Eu adorei. Depois os alunos também, num primeiro momento, eles criam um pouco de resistência, como é natural, porque é uma coisa nova, mas depois fluiu tão bem. Então, como é que a gente pensou isso para botar dentro da ferramenta livro? Quando eu fui organizar o conteúdo pedagógico do projeto 5 fase 1, que é aquele momento do percurso do aluno em que ele vai construir o seu projeto de pesquisa para no semestre subsequente ele ir fazer, escrever seu TCC, ir a campo, recolher dados, etc. Nesse momento, a ferramenta livro ela vai possibilitando, propiciando um fluxo mais dinâmico, né, no conteúdo acadêmico pedagógico, que vai ajudando a fazer uma tessitura fluida entre tutores, alunos e os conteúdos digitais propriamente dito. Isso significa dizer que o aluno vai desenvolver o seu trabalho acadêmico no componente curricular que está sendo colocado no livro como um tecido feito com muitos fios, né? Essa ideia de trama, de tessitura, é uma ideia que me agrada muito e que tem a ver com a teia, com a trama, com as teias, né? Que a tecnologia também nos leva a ter essa imagem muito interessante. Então, esse tecido, né, desses muitos fios é possibilitado o quê? Pelos links que essa ferramenta livro te dá, sim, de uma forma bonita e muito boa de se trabalhar. É extremamente bom trabalhar, instigante, provocativo, não é? Então, dessa forma, foi organizado todo o componente curricular. Evidentemente que, num primeiro momento, os alunos, como é novo, os alunos criam um pouco de resistência. Mas duas, três semanas depois, a gente fez um videozinho explicando como é que navega, como é que abre os conteúdos, como é que faz os links, as interlocuções, etc. E também fizemos uma aula, uma web aula, explicando ponto a ponto, abrindo, fechando. Quer dizer, sempre tem aquele estremecimento no começo, mas é muito bacana. Aí da terceira, quarta semana em diante, né, eles já estão super autônomos, né, gostando de trabalhar, não tendo que abrir um arquivo, fechar, para depois abrir outro, aquela coisa estanque, é muito, muito desarticulada da linguagem da educação à distância e da educação via as ferramentas da internet. Como é que foi organizada o conteúdo da disciplina do componente curricular Projeto 5, fase 1? Toda ela dentro do livro. O texto que o estudante vai ler tem um link dentro do livro para ele abrir esse link e já abre no texto, num capítulo de livro, num texto de apoio, de orientação, ele já vai lá dentro do livro e abre e lê. Ao mesmo tempo, já dentro do livro está o link para ele ir ao fórum e discutir aquela questão temática que está posta no fórum a partir daquelas leituras e a partir, né, da sua visão de mundo. Se esse estudante, ao mesmo tempo, que está dentro do livro, então está o fórum, está o texto, e
E tá um link também para o chat que ele vai fazer de orientação, ou para o Skype, onde ele vai conversar diretamente com a tutora, com a professora orientadora, para discutir aquelas questões temáticas que são colocadas, organizadas, estruturadas. Já tem lá o link para o chat, já tem lá o link para o vídeo que ele tem que ver, para a música que ele tem que ouvir, para alguma experiência que já está ali dentro, vivenciada, no meu caso, no caso do projeto da fase 1, do projeto 5, da vivência, do conceito de pesquisa, da prática de pesquisa, está tudo dentro dessa ferramenta livro, que é isso que ela permite, essa coisa fluida, hipertextual, fluida, dinâmica, mais rápida e mais ágil mesmo. Então está tudo dentro do livro, todo o conteúdo está dentro do livro. Isso que é a maravilha dessa ferramenta extraordinária. Eu acho que mais e mais que todas as disciplinas usassem a distância, os cursos, eu acho que ia ser uma coisa muito assim, promissora e interessante, porque realmente a gente está dando mais um passo para falar de educação online, que ainda a gente está falando de educação à distância, né? Mas educação online é essa que está toda em fluxos, articuladas, hipertextualizada, né? Essa que é a importância. O livro, de fato, é uma ferramenta que abre belos caminhos para isso.